Dois dramas intimistas mostram como o diretor turco Nuri Bilge Ceylan, fotógrafo de formação, economiza nos diálogos e elabora enquadramentos para apresentar seus personagens através de ações e reações, compondo assim um painel realista da classe média de seu país. Maaşın da devam eder. Senin olan her ay gelir alır. Toplu parayı da çıktığında elden nakit veririm sana. Olur mu? Três Macacos mostra um empregado assumindo o crime do patrão, que não pode comprometer sua imagem em tempos de eleição. Em troca de dinheiro, o homem passará um tempo na prisão, mas terá sua família garantida, em tese. Só que a dinâmica da casa muda quando o filho testemunha que, enquanto o pai está na prisão, sua mãe se envolve com o patrão, forjador de ficha limpa. Ne iyisi sonra verdi işte. Ne böyle sorguya çeker gibi? E Longínquo mostra a mudança na rotina do fotógrafo Mahmud quando seu primo vai passar um tempo com ele em Istambul. Ele foi tentar conseguir emprego, já que em seu vilarejo, grande parte da população foi demitida de uma fábrica. Gezmek istiyorum ya. Hep siz mi gezeceksiniz bu dünyayı ya? Biraz da biz gezelim. Ne olacak yani? Gel bakalım. Her yer aynı. Hiçbir yerin birbirinden farkı yok da. Longínquo foi filmado no apartamento do próprio diretor e conquistou para seus dois intérpretes principais o prêmio de melhor atuação masculina no Festival de Cannes de 2003. Peki o iş olmasa ne yapacağım? Köye mi döneceğim? Köye dönemeyim ya. Ne bakıyacağım peki? Vallahi bir kere ben köye dönersem bir daha hayat boyu oradan kurtulamam artık. Fabrikada da hiç iş falan yok. A visão de Nuri Bilge Ceylan está em cartaz no Telecine Cult.